desse esquema aí. Entendeu? Fala, minha rapaziada! Boa noite a todo mundo que estiver chegante do chegando, do chegudo aí. Hora de live. Mais uma livezinha que se inicia. E a play dos playzados dos playudos. Vou voltar pra seguir esse amorim, vagabundo, vou voltar pra seguir eu. Pega aqui então. Enquanto dá tempo de eu abrir o Facebook. Do Facebook eu venho aqui, direto na live. Na live eu venho aqui. Da outra eu pego aqui e jogo aqui e trago pra cá. Então é isso, rapaziada. Acai lá no meu ping, mano, porque tava abrindo live bem na hora. Uiê, uiê, uiê. Acai lá no restaurante. Acai bem no restaurante. Você está, mano? Cestou porque tu não cestarás. Eu cestarei, tu cestarou. 4 boneco, 6 boneco, 8 boneco, 10 boneco. 10 boneco pra nós matar. Aqui é muito graúdo do loot, mano. Onde eu caia. Que isso. Graudaço, graudaço. Devia ter ido no bagulhinho do lado ali, velho. Também é aqui, ó. 4x. Tem 4x aqui. Quer? Já pego aí já. Tá aqui, ó. Vamos lá. Fazendo a geral aqui. Não, pode dropar. Achei 4x aqui. Tô? Vamos gritar aqueles caras da direita lá. O direitinho na venda limpando. Você marcou aí, bora. Aqui, ó. O cara caiu ali, ó. Tem 6x aqui. Quer 6? Quer pegar nada? Quer? Não vai pegar? Não. Será que aquela ali é bot? Não, ali na frente ali não. Aonde que você falou que tem cara? No meu ping ali, ó. Tô 4 bonecos pra cá. Marcou a 6? Tá comigo. Peguei pra você. Tem cara nos prédios. Chegou a ver? Mas foi de você o tiro? Não. Dropei dentro da casa pra você aqui, amor. Tem cara lá brigando lá no bagulho, velho. Vou pegar um M4 aqui. Tem munição aí? Muita. Bom, deixa eu ver se tem uma. Caralho, que coisa aqui. Aqui dentro. Não, mula. Tá um no prédio direito, lá do outro, tá muito comendo a cidade lá. Vou encostar, hein. Aqui dentro. Marcar a escada. Tem certeza? Lógico. Tô torcendo na rua. Solo? Vou, tá vindo, tá vindo aqui atrás, ó.
pouco tem pastel. Daqui a pouco tem pastel, cara, pera aí. E aí, parceiro? Nossa, o cortador. Tá com fome, né? Você fica na sua mãe, você não come nada não, pelo amor de Deus? É? E aí, mano? Suave? E aí, mano, suave? Cadê teu parceiro? Tá no muro pro lado de fora. Ah, meu parceiro, aqui. Meu parceiro tá procurando vocês aí, cara. Peguei. Porra, teu parceiro demorou pra te rilar, velho, hein? Cobra ele na próxima. Tá até a mina aqui embaixo. Vê lá, tem que vir no grupo aí, minha lindona. Que hora que o pasteleiro vai chegar aí? Vem aí, meu boy. Vai, celular do pai. É 24 aqui, mané. Tá indo no container, você achou indo no container, cara, né? Achei. Bora lá nesses caras, velho. Esse cara tá atirando, não mata ninguém, velho. É, mas você, aquela hora você não chegou correndo pra cá, eu tava quase perto deles lá. Eu tinha que resolver um lado primeiro, né, velho? É que tá. O cara dos ovos, e aí, safado, bora jogar, velho. O melhor. Quem? O melhor eu pegar meio de rua. Como é que você tá, mano? Não adianta lá, velho. Vamos por aqui, por trás, já por trás, velho. Ai, bem. Graças a Deus, mano. Bora jogar, velho. Qual é que é? Qual foi? O que é que tá nessa? Não vai jogando comigo, não, safado? Joga uma seringa no peito aí. Não tem seringa, não, mas tem muito brico. Opa, para um pouquinho. Eu escutei também, mano. Vou subir no prédio. Você só joga com pré-play full ranked. Capaz, mano. Tô jogando memezinho. Brota aí pra nós jogar. Tem muito capa 2 aqui, ó. Eu já tô de capa 2, velho. Mas esse cara não tá no prédio, filho. Tô ligado que não. O cara tá aqui pra frente aqui, ó. Tem que puxar a mira neles primeiro, né? Mas eu escutei um cara no prédio aquela hora ali, velho. Vou mentir, não. Tô no meu Discord, velho. Tô no meu Discord. Quer colar? Vou mandar o Discord aí. Ah, uma exclamação. Pera aí que eu já te mando o Discord. Pera aí, ô. Brota aí. Ô, escutei cara na esquerda aqui, velho. E aí? Escutados. Cadê esse cara, velho? Tem balão aqui se precisar, tá? Ah, se tiver balãozinho já salva já. Nu, tá lá na base. Eu vou pegar o balão já. Pega o balão e traz pra nós pra cá. Amor, eu sempre estive sozinho. Quer? Deixa eu aumentar a tua voz aqui, mano. Fala aí. Caramba, o barulho da chuva tá forte, né, mano? Tô falando, você tá roendo? Ah, não, é papo esse. Não, nem foi foda agora,
Sabe o que é ruê? Sei não, pô. Sou gaúcho, velho. Aqui no Ceará, ruê que a pessoa tá sofrendo, tá ligado? Ah! Música não, mas é música boa, pô. Música boa. Aí a gente fala que a pessoa música tá ruê, boa, tá música boa. Calcinha preta, velho. Ah, calcinha preta é bom, pô. Calcinha pode preta. Ó, os caras lá no meu pinga. Tá lá no meu pinga. Bora, bora, bora adiantar lá. Amor, eu sempre estive sozinha. Eu nunca me toquei até lhe conhecer. Conhece, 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 ô, velho. Ai, quem que não conhece? Eu cresci escutando isso, pô. E eu sou gaúcho pra escutar esse som, hein? Calcinha preta, os aviões do forró. É aquela, é da calcinha que eu gosto. Carrego no coração. Inverno e verão. Desde ontem nós fica. Caralho. Meu pinga. Deitou. Tomei um. Onde tava esse? Aqui, ó. Meu ping, no meu ping. Da árvore me deu caso, da árvore. Eita, velho. Tem os dois. Tem os caras lá de trás lá, agora. Lá na frente correndo, lá na frente correndo, viu, né? Aonde? Lá na frente correndo. Um de vermelho, só um de vermelho só. Eu não vi, pô. Lá na frente onde? Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem no carro. Vou fazer um. Você vai dar um drive try nele. Vem. Eu vou dirigir de mata, hein? Vem. À esquerda. Sorte que você tem um balão. Sorte sua, sorte sua que você tem um balão. Mano, esse cara eu acho que tá aqui desse lado. Tá no posto de gasolina, ele tava no posto de gasolina. Certeza? Sim, pô, ele fez granada ali. Ah, que grande coisa, granada. Granada é sempre faz qualquer jeito. Ah, tá na tua frente, mano. Caralho, cara, capô costa, velho. Tá tentando subir, cara, ali na ponte ainda ali. Só nem vou ficar na frente de uma pedra ali. Dá tempo de... Ah, dá tempo, balão. Dá tempo, pô. Vou lá lotear aqueles caras ainda que eu quero coisa, pô. E, cara, tu vai lá botar lá atrás, que tem carro? Dá tempo. Preciso... Cara, Amazon, deixa o like. Preciso de um compensador, mano. Tá de beril. Toma. Pensa estendido. Tá no loot. Nossa, salvou demais. Chama o balão, então. Você vai pegar loot ou arrombado? Quê? Então vai, o balão. Eu salvou na própria aí agora. Ficar pelo ladinho, velho. Não gosto, não.
Errado! Tem alguém pra chamar pra jogar com nós, né, Mario? Tio, não adianta nem ficar falando, tem que esperar. Pior que não, viu, querido? Uma hora dessa. Só joga com pai de família. Aí quer dizer que eu não sou pai de família, sai 4h30 do trampo, velho. É, mas meus pais de família chegam em casa e eles têm a família. Aí, beleza. Aí encheu o saco. Aí entra no 10 horas, 11 horas, aí joga só até meia-noite e sai. Mano, eu tenho que ensinar ela, olha aqui, ó, minha cinta. Segunda-feira vai ter uma pegada aí com o batom. Botar no colo em Ribeirão, hein? Vamos ver como essa pegada vai ter aí pra desenrolar. Ai, meu Caralho, ninguém me falou nada ainda, velho. Cadê o Mario? Ah, eu vou cair lá na torre. Azarado FPS, azarado. Deixa o like. Será que ele vai ter cara aí não? No like. Então, velho, o que eu vou ter que ver? Vê se sabe se a puta se fechar, vamos ver pra onde a gente vai. Nossa, eu tô com metade da vida, mano. Perto do like, tem tudo por lá. É, Chacife. E aí, vai confiar? E agora? E agora, Giovana? Vou cair aqui embaixo. Bora, bora. Vai ter cara, mas eu vou matar esses caras, que eu sou bom. Depois eu vou cair, tentar cair bem no teto, bem na bolinha ali, bem no globinho. Ai, bem na bolinha. Bem no globinho. Porra, Mori, tá bem no globinho é foda. Tem um cara lá na porta já, tá vendo, né? Ah, beleza. Cadê o globinho? Tu morreu. Ah, que isso. Não, deu nem foi tempo. Esse cara não. Não, foi esse cara não, velho. Foi o cara lá de Fala, Jack Dahmer. Como é que você tá, Jack Dahmer? Quem me matou, velho? Psicopata. Cara... acho que foi o cara de baixo, foi o cara de cima, não, não é possível. Ah, cara de baixo, tá. Quem me matou é mentira. Cola, Jack. Tem uma vaga aí, Jack. Bora jogar, Jack. Bora, Wesley. Tô esperando o convite aí. Cadê o Wesley? Souza. Tá no estilo do homem aí, ó. Cara, ele é o empresário, é. Vou caçar os hereges aqui do pub. Ah, vou ligar pra essa janela aqui. Tá morando, tá muito calor, velho. Mas uns que vão me comer vivo aqui. Vai entrar mais alguém ou jogar com ele? Só nós. Não, isso é aleatório, tá maluco. É porque tá aleatório. Bora, Murinho. Aceitei, Murinho. Tá com pressa? Jota, bota. Aleatório não, tá maluco? Acabar muito da cabeça. Pô. Bota trimê, velho. Vai socar aí dentro, Jack. E foi, amor? Obrigado, viu? Jogou Marco Ceará não, Karamazov? É, o Ceará só tá jogando Super Pipa, pô. Pior, né? Aí eu não me encaro naquele jogo, não, mano. Ah, também não. Tentei, não gostei, não. Muito poderzinho, pouca bala. É. O cara, tu dá... gasta dois peitos de tiro no cara, o cara não morre, velho. Dá uns peitos de aço, filho da puta lá. Depois. Calma aí, Sofia. Não mexe. Que é o que é? Alô. Eu sempre estive sozinho.
Pô, mano, tu bota a fé que tem um cara vendendo uma C, a webcam C920, aquela Pro da Logitech por R$ 200, velho. Aqui na cidade. Isso é bom? Mano, é a melhor webcam que tem, pô. Ah, não conheço tanto esse bagulho, não. É a melhor webcam que tem pra stream. Eu é melhor. Sou gerado leigo. Aí, é a melhor que tem por R$ 200, ela é 700, mas... mano. Mas, cara, mas você tem que pensar assim, a gente é fake, mas com a melhor a qualidade da câmera, mais feio que tá. Lá é ele, desgraça. Se você tem uma ruim, bobo de snipe, a câmera é ruim, ele não é tão feio assim, não. Não, mas o pai é bonito, o pai é bonito, cara, o pai é rústico. Ó, eu jogo no monitor de 60Hz, por quê? Eu também, pô. Porque se eu morro, então, eu não sou ruim, eu não tenho um monitor que preste. Lá ele, aí. Aí, já dentro, tá Jack. E aí, vamos ali. Tem que ter as mães, o Karamazov. Mas o pai é bonito, cara. É diferente, né, velho? Autoestima é tudo, hein? Caralho, minha mãe sempre falou que era bonito, então eu acredito na minha mãe. Acredito, né? Ai, ai. Eu queria ser tão bonito. Quando minha mãe disse que sou, pegar o tanto de mulher que minha mulher disse que eu pego e ter. Ai, maluco! É a parte da manhã eu gostei, a parte da manhã eu gostei. Queria mais nada. Ai, ai. A parte da manhã eu gostei. O cara cair na minha delega primeiro, que eu vou cair embaixo, eu vou matar ele. Vai cair, eu vou cair embaixo. Vai cair morto, vou cair embaixo, cai embaixo comigo, mas mata ele. Nossa, caiu em cima da arma aí, velho. Tá muito bom, velho. Por isso que eu gosto de jogar contigo, velho. Tá direto ele. Eu caí em cima da M4 também. Eu vi a M4, velho. Ih, foi de ralo. Tá aqui na minha frente. Tá aqui nesse prédio dele. Tomou 4 tiros, eu acho. Tô falando pra os amigos dele. No teu ping? Aham. Tá aqui dentro. Tem um na frente aí. Escutar, escutar, escutar. Ó, Murinho. É o bot, mano. Caralho, Murinho, não dá pra escutar nada, velho. Pegou 12, hein. Tem kit? Tem uma bandagem só. Vou te dropar um kit. Beleza. Bot. Vou subir contigo, pro último andar. Ah, que isso, velho. Meu Deus do céu. Toma aqui, abelico. Não, tem um aqui, tem um aqui. Vou dar uma bandagem aqui. Tem cara no galpão. Aham. Na esquerda também, chegando. Tá dentro já. Ah, não. Tem um dentro. Foi tu que puxou? Foi. Derrubou, não sei se era bot, velho. Na casa aqui, ó. Em cima, foi em cima. E tem embaixo na direita também. Me rilando. Aham. Mano, tem que voltar pro galpão, mano. Tem que pegar o galpão. É, pega o galpão. Aí nós não joga.
Tem kit? Tô com dois aqui. Não, eu não pensei por enquanto. Vou passar, vou jogar pela esquerda aqui, ó. Tá pra dois aí, ó. Derrubei o cara que derrubou o outro aí, velho. Eu derrubei os caras ali embaixo ali, tá ligado? Eu derrubei um lá na puta que pariu, cara. Eu vi. Ele longe eu vi. Derrubado ali, ó. Quanto tempo aí, ô Amorim? Tem mais de 7 aí? Já não, tô por 5 sem comer. Agora que eu vou relar. Relar não, vou passar a coisa. Aquelas casas ali, velho. Tá aqui dentro, ó. Passando aqui, ó. Roubei. E outro aqui. Vamos voltar. Volta. Não. É a minha cebosa essa que eu tô. Agora foi mim. Só tô dando M4 e só, é. Nem muita bala eu tenho. Te dropa bala. Quebrou o bicho aqui na minha frente. Ele quebrou o V de novo, pela puta. Outro tráfico, não vai subir não. Tá aqui dentro comigo. Contigo? Volta, joga comigo. Joga pra mim. Nossa, que finada, tá com devido os dois. Pode ruxar. Tô safe aqui. É o Pines? Pai, passa. Em cima ele não tava dando pra tirar. Cola comigo. Calma, ele tá aqui debaixo de mim. Ah, velho. Embaixo de mim, não tinha como não. Ficou puto porque eu matei os amigos dele. É o Pinas, tentei puxar pro outro, não dava pra dar pixel pra um lado nem pro outro, velho. Tentei virar a cabecinha ali, mas não deu, rezando. Que ruim de jogar em cima daquela casa ali, velho. Ah, o cara pinou ali em mim também, não deu tempo pra puxar, 12 dá na cara dele. Quer jogar, Rezana? Tem uma vaguinha aqui, mano. Verdade, mano. Eu tentei puxar pra um lado, não foi. Tentei puxar pro outro também, não foi, velho. Tentei dar aquele... aquela esquivadinha. Ah, vou trabalhar já já. Bom trampo, então, mano. Pera. Amanhã, eu já falo pra tu. Amanhã eu vou estar... Sei lá cedo, hein? Já deixa minha vaga. Falta uma Morinha aqui pra mim. E aí, Morim? Morim? Cancela um jogador, então. Ele não tá aí, ele não tá no PC. EF mesmo. Two Man Squad? Não, Duzinho, cadê tu? Tá Two Man Squad. Cadê tu que não tá na minha equipe? Ah, o Morim voltou aqui, porra. Tá moscando esse mula? Então chama aí. Ué, foi ele que deu o gol aqui. Pensei que tinha sido tu.
Simula, não tá falando nada, pô. Amanhã eu tô cedo ali rezando, hein? O que foi? Eu tava na cozinha ali fazendo bagulho ali. Ai, Jorginho, pai é lindo, né, cara? E aí, Simples, tá em live? Se tiver em live, já fala aí que eu vou deixar aberto pra você lá também, pô. Deixa abertinha a live lá pra te ajudar na paradinha lá. Tá ligado? Manter aqueles três. É você e mais um só, mano. Pra poder ter os três. Poder liberar direto. Valeu, Vaidoso. Bora jogar amanhã então. Fechou, mano. Amanhã cedo eu tô ali. Cedo eu tô ali. Logo depois do meio-dia tem muita coisa pra poder resolver. E vamos dar uma secadinha no Flamengo, né? Vai que pega um furacão no em Guayaquil lá e dá bom, né, mano? Já que o furacão nunca ganhou, então vamos devolver o furacão. Eu só torço pra quem perde. É, que situação, velho. Até rico, cara. Até rico, cara. Eu queria ter pego essa McLaren. Tá level quase 70 já. Eu tô nível 60. Peguei nível 65 ontem. Eu queria eu comprei ter ela só com o roller lá do Amazon. Ah, não. Eu tenho 500 G-Coins só. Falta 600. Pode crer. Eu peguei muita coisa, velho, com ela. Um passo. É. A M4 e a Mini não compensa, porque são feias, mas o resto tem muita caixa. Aí como eu já jogo de Mini, M4 é uma M4 nova. Mas tá valendo muito a pena esse kit da PCS, mas é 200 pila, velho. Demais. 200 pila, velho. E o décimo colando no bolso. Gente. Né? Né? E aí, onde? É um Fisherzinho aqui, ó. No meio do Fisherzinho. Nunca caí ali. Camp. Nunca caí ali. Pra tudo é a primeira vez. Porque esse avião tá muito ruim, mano. Eu não quero cair lá no Palace, que falta um. Não, eu tô caindo só Hot Drop, mano. Não, eu tô falando, homem é pro play agora. É o homem das ranqueadas aí. Ai, tem boneco nós, velho. Que isso? Vamos ousado aqui. Vamos cair no azul ali, ó. Dominamos o azul e vamos pra cima deles. Tem ninguém aqui? Tem ninguém? É? Olha em cima. Tá doido, é? Tá vendo não? Tá cega? Tô morto. Ele foi pra onde? Tu viu? Aqui na minha frente. Boa, Morim. Tá na esquerda, na esquerda. Na esquerda é tua, Arley. Tá aqui no canto. Tá aqui na... É aí mesmo, tá mirando. Tô na água, não? Tô na água, sua miséria. Ele correu pro campozinho ali. Tá na água, vou cair na água e vou te falar onde ele tá. Ele é bom. Tô achando que ele veio pra essa casinha aqui, viu? Deu tempo não, pô. Realmente? Não sei não, ele sumiu. O Amorim troca solo, né? Só um PQ. Subiu lá atrás, no meu ping. Tá no meu ping. Não tá pra curar. Tá aqui dentro ele. O louco não é ruim não. Derrubei, caiu direto. Bora com a Morim.
Spawn o que, caralho? Acabou. Matou aí? Matou. Não, acabou. Caralho, desculpa aí, próprio. Só tinha dois aqui, porra. Tô falando, a gente só joga com o próprio agora. Tem que ser SLR aqui, ó. Beleza. Beleza, e aí a chave do criticância? Achei uma chave aqui. Tem mini por aí ou M4, velho? Tem a minha. Ah, devia baixa. A linha ali era boa, mano. Só me deu o copy, acertou 3 balas de mim. Nem capa o tempo. Era tão bom que ele que tu matou ele. Caralho, que tinha que acertar como? Já tem 24 aí. Já com isso não, sei jogar com isso não. Esse de 5 5 mil, velho. Eu tenho muita. Por isso que eu não achei, isso levou tudo. Achei uma 4 6 meia, capa. Capa 2, tem 2 aí no meio ali, ó. Acho que é aqui ou aí, ó. Achei já, preciso de mira longa também. Pô, tu não quer que alguém jogue pra tu também? Caralho, tô falando que eu preciso, maluco, vem na desumildância, velho. Que isso, ainda safada. Vai porque não joga mais comigo. Vem cá, pega esse aqui. Quer, quer carinho? Não, eu tenho o birico aqui. Tem o birico aqui. Dá pra ter que tá sobrante? O que, o kit? É? Pra você não, pra você não, pra você não. Ô porra do peca desse. Tem birico aqui também, mano. Você e essa flor, essa desse kit. Oxe, por que ele? Que era kit, cara, não aquele kit ali de. Ah, não. Tem mina aqui, mula, ó, mina aqui, ó. Vou pegar, preciso de pala, velho. Tô com vou dar pra aqui, ó, pra você, ó. Olha, eu falei pro cara, ó, pega o kitão aqui pra ficar full. Ah, eu entendi o kit, pô. O que você entendeu? Kitão? O kitão que deixa full. Então, não, o quitão que deixa full, aquele quitão do não. Caralho, Murim, pra que fazer isso com os caras, Murim? Tá jogando sozinho, joga sozinho, enfim. Me xingando, me deu dois sucos, pegou minha avó. Me deu um rodo. Quer mais bala ou. Vale. Tô com 40,86 pra duas armas. Toma que maluco, eu tô com 200 e pouco, achei que você tinha tanto que tá pouco assim então. Tô falando, por isso que eu não acho. Toma aqui, ó. 90 balas aqui, ó. 90 balas. Carro vindo pra nós. Não atira, não atira. Só marca. Passou direto. Dropei ele, pegou? Vou pegar agora. Calma aí que eu não tenho speed hack não, porra. Parou onde? O cara passou de carro, porra. Pra ter atirado. Passou de carro. Esquerda. Fudeu. Passando ponto. Parou, ponte. Parou o ponto? Parou o ponte. É, então eu tô com a 2x, né? Briga muito longe. Tá aqui, meu. Final pra você já. Só pra apressada. Trocaram de carro, pô. Parou outro carro do outro lado da rua. Parou, desceu, desceu. Aqui, tá ó. Na casa. Desceu na casa. Desceu 100%. Tomou muito taqueiro. Tomou capa. Derrubei um. Outro tá pro lado fora da casa. Tá no canto. Vou aqui, tá ó. Tá pra esquerda. Tá no canto, tá no canto, tá no canto, tá no canto. Aí aqui errou. Derrubei. Puxa, pô, puxa, pô. Puxa já. Tô no muro. Tem mais um dentro da casa. Tô no muro, tô no muro, no muro, no muro, na esquerda. Game aqui. Uma. Tá no meio aqui na esquerda. Dentro, tomou. Não, Sofia, sabe que não. Derrubei mais um aqui, velho. Tem compensador de. Dá uns bagulho aqui pra vocês, viu? Não vou falar o que é não. Se quiser me olhar. Céu mesmo. Empregado não.
Se eu jogar de 5-5-6, vocês, eu vou dropar todas as minhas balas aqui e vou jogar sem arma. Eu vou, caralho. Não, é melhor, eu acho. Tô só nervoso. Então você tem munição de 5-5-6, Caralho, tem munição pra porra aqui, dá um não. Papo, cara. Você não, o... Tô com 100 balas só, velho. Ah, 100 balas. Olha na minha live lá, velho. Tô com 100 balas só, velho. Tô pescador aí, velho. Cara, não tem nem maior que 4. Agora que eu peguei mais. Mais 40, pouco sobrou. Peguei 3 kills só. Peladeira de vocês, já peguei uma, velho. Tá faltando um voo. Ah, depois de, o outro patrão de carro, eu acho. Hã? Ainda o cara me fala que nós estamos choradeira. Ah, chorão tô eu, meu teclado tá falhando as teclas da WSD, velho. Vamos ali buscar o nosso bagulho aqui dentro? Vai, velho. Meu pingo? Alguém tem birique? Vambora, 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 vambora. Vou dropar pra você, pega aqui. Pega fora. Suba. Pegou o birico? Peguei. Pegou, mula do ET. Respeitei o pai, cara. Cara, eu trato com a mula, não é esse cara que eu vou ver a cara de pau. O cara não sabia que era a morte morrida deles ali, velho. Ai, morreu, tô morrendo, filho da puta. Vai embora. Embora, filho. Vou ir. Vou embora pele, onde? Na pedra aqui, filho. Na pedra grande, vai gigante. Tem uma pedra ali. Não sei se foi ele que pegou o carro. Não, foi não. Tá lá ainda. Morreu. Caralho, tu me tira pra porra. Eu que matei agora. Cara, não. Não, matei o cara, pô. Tá vindo, tá vindo. Eu botei no hit. Carro. Bora pegar o carro e sair fora daqui. Não, não. Tá um burger aqui. 18 de colete eu tô. Pra que, irmão? O que, amor? Ele vai gastar de smoke à toa, velho. Puta, do carro sou eu, né? Você. Eu não vou começar nessa passação de cima. Essa que tomou o tiro foi nós. Deixa ele. Eu matei o cara, pô. Hã? Eu matei o cara. Que cara você matou? Da pedra? É? Mas, a hora que passou de carro, você matou ele, gente. Tá foda, você tava tirado. Eu matei o cara ali, a hora que encostou ali, pô. Se o nosso piloto fosse um pouquinho menos ruim, eu teria matado ele. Ele ia um pouquinho pra direita e pegava ele. Eu não vi o cara. Você não viu porque você pega não esse outro carro aí, ó. Se você parar, é bom. Você não quer que eu dirija, né? É o mundo da crificância. Ligaram aqui, ligaram aqui. Já limpar. Então, dirige que eu vou abrir o mapa aqui, onde é que tem outro. Dirige. Aqui não tem mais outro não, filho. Eu dirijo, filho. Como que não? Tem um mapa. Só apertar aqui. Aqui tem um, ó. Aqui também tem um, ó. Não é azul ali. Da onde? Não é azul. Porra. Foi dar o azul dele no mapa pra bater. Certeza ou Bela Formosa? Caralho, meu irmão, acabei de abrir o mapa aqui. Caralho, tem o mapa, mostra pra você onde tem o bagulho? Eu tenho o mapa, velho. Tem a foto do mapa. Ah, cara, entendi, pô, agora. Tá querendo ter o mapa também? Na direita, na direita aí, ó. Isso é aqui mesmo. É aqui mesmo, é ali. Caralho, amor, ele tá trollando, velho. Vou matar esse lazarento daqui a pouco, velho. Toma no teu anel rosado, vai. Como é que você sabe que é rosado? Não respondeu a minha pergunta, como é que você sabe?
Drapa. Morrendo com ele. Tem CX aqui, ô, mano, se você tiver sem aí. Consegue trazer pra mim, véi? Dá uma humildade, pegar pra você. Valeu. Humilde. A M4 ali, vou pegar a M4. Mano, é porque essa arma aqui é tira feijão, né, velho? Qual que é a bolsa que você tá usando? Que bolsa? Fala aí, qual que é a bolsa que você tá usando aí? Ai, até agora. Você já pegou tudo que tinha aqui e tá querendo pegar mais não sei o que, porra. Ah, sim, não, só é pelos dados, vocês estão precisando de... smoke? Vambora. Vambora, mula! Cara, tô com 7 aqui, tá? Então guarda. Eu quero. Vai passar por cima não, né? Meu amigo, se eu não paro... Por que tá dirigindo, velho? Melhor piloto do teu bairro, cara. Tem cara atacado, arrombado o carro aqui! Traz o carro! Para, arrombado! Não, quer me ensinar a jogar agora. Meu Deus, era pra jogar pra mim, é. Aqui, ó. O maluco aqui, esse maluco aqui é o melhor dos melhores. Cadê, mano? Ó, o cara caiu de paraquedas lá. Eu tô vendo, não. Achei. Acabou que é um cara de paraquedas lá na direita. Aqui, ó. Pegou a mira no chão? Peguei, meu querido. Quer smoke? Eu quero. Verdade. Vou furar o carro deles. Dropou quantos smokes? Meu Deus. Quer mais? Podia ter falado um monte. Ok, tá tirando seu carro, sou eu não, filho de rapado aí. Deixa eu tomar aqui, mano. Acho que aqui era essa morte. Ai! Com certeza. Eu não tô vendo esse corpo. Lá dentro. Já vi? Deixa o Mark na janela, não sei se tu sabe. Pelo não sei se tu sabe, que é só eu que tô atirando, né? Dei capa lá no outro, aí não deu capa também. Deve tirar a cara, ele tomou capa de mim. Ele vai ruxar, não vai? Vai nada, mano. Vai nada, é cagão. Eu procurei o carro dele. Ele tomou um capaz também. Eu achei que passei, filho, véi. Tem aqui arma lá no drop. Drop não, na casa. Nada. Arma não. Só capa. Capa 3? Capa 1. Aonde? Ah, maluco de é novo? Bom. Foi de longe, carai, porra. Dessa eu nem vi de onde que tava. De longe. Mais uma pedra de música no Fantástico. Tô puxando, hein? Tá puxando nada, pô. Pegaram não? Foi o outro, pô. Não, nada, pô. Ah, maluco é diferenciado, né? O carro que eu furei, eles pegaram também, pô. Tá na rua ali, por assim, mais ou menos, ó. Meteu o pé. Porque ele tinha outro carro. Eu já tenho que fazer a mesma coisa, meter o pé. Olha, então aqui aparece um... Para aqui, ó. Aí tem dois carros, pô. Cadê outro carro? Problema seu, tá dirigindo aí, vai lá, moleque. Vai lá, dirigindo aí. Ah, não tá nada de você, senhor. Thank you.
pegaram já. Eles têm capa, velho. Eles têm capa aí que manda das casas lá. Cuidado, mano, não cair de novo. É. Tem capa aí nesse bicho aí? Não, tem. Capa 2. Esse capa 3 não. Tem, pô, capa 2 aqui, tá certo. Que capa 2? Nem fui aqui, tem. Nem fui aqui na frente. Deus do céu, que arma você pegou aí, né, no drop? MG3, eu catei ali atrás. Mendingo. Mendingo. Caraca, poxa, tem saque rápido, flash, um cara de asa aqui, ó. Alguém tem muito kit aí, véi? Tinha nos drop, mano. Mano, já quase morri no drop. Deram bala. O cara que custou o drop, hein? Tem compensador aqui, se alguém queira. Eu quero o chico pad se tiver, mano. O que é chico pad? O que é o chico pad pra você? É... Bunda da bundinha do bundão. Puta, do... Puta, mano. Tinha algum lugar... Não, tinha algum lugar no outro loot ali, se eu não me engano. Pega a moto com o chifre do dinossauro aqui. Beleza. Mano, tá passando a porra de uma carreata aqui. Se tiver atrapalhando aí, vocês falam, velho. Tem do. Tem um chique pé daqui, velho. Onde? É, ele é louco. Caralho, tão cego, hã? Não vê. Caralho, tem muita coisa aqui, mano. 8x aí, ó. 8x. Tem cara chegando aqui. O cara chegando, o cara chegando. Que caso que foi isso aí, meu amigo? Cara. Sai. O cara ia matar a gente numa... Foi vocês que fizeram? Foi eu. Cuidado, mano, você tá na queda 200, seu peste. Bora safe. Mas calma aí que tá faltando um cara, cai direto não. Já cheira na montanha, lá na montanha, descendo lá. Peraí, porque eu tô luteando, tô full. Zero lutinho, só isso. Na montanha, meu marque. Confia. Confio não. Ah, tô com 5 flechas, se vocês quiserem. Não tenho visão daqui. Meu marque amarelo, tá descendo já. Tô falando que eu não tenho visão, tô dizendo que não tá marcado, oi, mano. A gente só tem que recrutar. Não, tem que estar ocupado. Tem cara no campódio aqui, ó. Tem cara no campódio. Tô trocando com os caras lá do morro, eles. Não, tô preocupado com esses caras costa aqui que vieram. Só dois. E a revive lá, ô, Caramazoc? Não. Ricardo Henrique, deixa um like. Pega borracha. Me dá pelo like, borracha. Vou puxar nesses caras aqui, ó, que é borda de seca. Na moral. Você tá indo por cima de dois... De um squad, praticamente. Meu filho, tá de MG3, ninguém me segura. Você... Ah, é que tua arma tá tirando sozinha, tua arma. Bora, meu irmão, você tá com medo, é? Tô na sua porta. Porra, MM, pô, não é ranqueada, não. Eu quero que você tome no anel, já falaram pra você, Sérgio. Tô falando que Karamazov tá diferente. Tá, pô. Alguém tá passando alguma coisa ali. MM não é ranqueada, não, caralho. Calma aí, com calma, Karamazov. Se arranquei de uma vida morrer pra ele atrás de uma pedra, então, já tá ligado ao nível, né? Ô caramba, a gente tem gente como vocês. Como você, como Amorim. Aí do seu lado, Caramuru. A porra. Caramuru. Foi de vocês a granada aí? Aqui na minha frente, na minha frente. Desceu aqui, ó. Marca. É assistência aí nesse caralho. Tá direto. Tem mais uma. Mas pode aí. Pode comer. Acabou, será? Acabou. Tem novo. Quê? Nada. Tem smoke lá embaixo, rapaziada.
Eu fiz aquela smoke lá embaixo. Pra que você tem aquela smoke, velho? Aleatório, um mula. Credo. Cara, eu não tenho uma granada, velho, se foder. Granada? Também não. Tem berril aqui, ó. Berril e capa 2 aqui. Tô de boa, tô feito. Agora vamos safe, né? Rota safe, bom, né? Né? Vamos rotar safe pra morrer aí. Quer que vem aqui pela esquerda? Como é que é? Sei lá. O cara é tão pra play. Tem uma W ali na direita que eu não tô muito satisfeito com ele, não. Tá acertando o cara é tão pra play, pra play, pra play. Na lamp, o cara tinha 7 em massa, velho. Tô carregando. Não, eu tô com 6 aqui. Vou pegar toda essa fumaça, vou fazer fumaça, eu vou doidar esse game aqui. Vou jogar aqui no buraco, aqui, ó. Tem outro drop na esquerda ali, ó. Ah, eu vou. Ah, eu vou. Que é o cara que tá dando da WM? Na direita. Ele vai picar aqui em cima depois, ó. Ah, zoom, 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 vai jogar. Pegar minha AUG ali, calma aí. Minha AUG, minha WM. Não, não podemos avançar, mano. Jogamos de borda. Carro! Costa. Descendo aqui, ó. Costa! Mano, a gente tem que ir agora, tem que ir, senão a gente não for embora. Eu tenho chique pedra aí pra dropar? Peguei MK. Aonde o Caramar? O cara vai ficar ali em cima que ele passaram de carro. Mano, se quiser dar. Tá aqui na direita mesmo, direita mesmo. Já vim na árvore aqui, ó. Tomou uma. Mas esse cara não é, esse cara não é. Não, outro cara esse aí. É. Mano, nós vamos jogar pela esquerda aqui, ó. Tem a negativa boa pra nós jogar aqui, ó. Pela esquerda aqui, ó. E o galpão ali, mano. Aquele galpão ali. Tem ninguém lá não? Pela esquerda nós joga. Não tem ninguém lá não. Nós só joga por onde vocês estão aí. Aí em cima de vocês, aí em cima de vocês. Roubaram aqui, ó. Não, eles, o WM tá aqui. Eles vão ter que ir pra nós, velho. Pode ficar aqui só esperando. Cadê a WM em full na nossa reta aqui? Que perica. Já achei, lá no carro. Marcou. Lá no carro, tira a cara. Tirei, mano, o cara tomou muito. Como que é esse cara é blindado? Só vai safe. Tem duas da WM aqui, mano. Caralho, pega lá. Tem uma aqui, ó. No meu ping, ó. Eu tô com as 40 balas, eu dropo 20. Ah, eu tô de MK, velho. Pega lá o Durinho. Preciso de chic pad só. Consegue aí arrumar o chic pad? Não, te drop. Aqui outro. Dropa aí. E balas aqui, velho. A bala da WM toma aqui, maninha. Vale. De 762, tem não? Tem. Não adianta todo mundo tá de WM. Você acha que adianta? Cadê a WM? Acho aqui. Tá no meu azul, pô. Tá no meu azul. Ah, da esquerda aqui também vem cara. Tá um cara no gás aí. Dois caras no gás. Vou jogar pra esquerda aqui, ó. Dame na esquerda aqui primeiro, ó. Pra que smoke, amorinho? Meu... Aqui na feira aberta! Tomou muito, véi. Como não caiu? Calma pro gás. Não, quem caiu pro gás não foi não. Foi o cara do gás. Não, foi ele não, porra. Tem mais um aqui, ó. Tô rilando. Amorinho, você tem que jogar colado comigo, amorinho. Já colar você, se você tá, Chewbacca, você tá escondido. Tá na pedra, sem Chewbacca. Para de correr, mano. Quer que eu dou a volta? Cara ali embaixo, ali, ó. Sim, mas ele tava vacilando. Deixa os dois tretar, pô, estão tretando. Na pedra. Tá na pedra onde eu morri, ó, Amorim. Aí no meio delas. 100%. Tava deitado, eu acho. Vega aí, faz aí que eu tô. Falei, tá de revive, só mata. Não vai pegar nada.
escutando. Na minha frente, Chewbacca, na minha frente, Chewbacca. Meu gás ainda, vai tomar no cu. Caralho, a cal do Karamazov me matou, velho. Morreu pro gás. O cara caiu pro gás, quer voltar lá? Eu fui pro gripar pra você. Eu sei, mas você falou, morreu pro gás, mas, vai estar lá, o cara já cara, morreu, ó, cara. E, ó, o cara que morreu pro gás foi o cara que viu e ele atirando em cima lá. Foi aqueles dois caras do carro, lembra? É, ele mesmo, foi ele que morreu pro gás, não foi esse cara que foi pro gás. Era o cara da AW, inclusive. É verdade. Mano, esse cara tomou de cuidado da W. Puta que pariu. Cara, esse cara não morreu de muita, mas... Ah, minha frente, eu não sei. Cuidado, não confiar nas cartas do cara Amazon. Me matou porque tava na aberta, vagabundo. Quer botar a culpa em mim? Pega tiro, dei muito tiro nele. Com cravado ali, você se morreu pro gás. O Amorim foi pegar a W? Não sei lá se ele pegou a W ou não, nem lembro. Porque eu tava com 40 balas ali, a hora que acontece. O povo vai chato, esse povo de poder. Zoada do caralho, esse cara, quase nada do jogo, porque esses filhos da puta tá fazendo zoada aqui na rua de casa. Aí é Freud, velho. Aí é Freud. Vou pegar uma água ali. Já volto. Watch out. Ai, ai. Eu, Wesley. Respeita a minha cal, safado. Respeita a minha cal. Respeita a minha cal, que a minha cal é win. E aí, safado, respeita a minha cal, tá bom? Aham. Uhum. Respeita a cal do teu pai. Cal no gás. Respeita a cal do teu pai. Caralho, meu pai tá morto aí. É o pai mais jovem aqui agora. Eu sou do pai agora. Ó, cal torta. É. Cadê o Amorim, tá aí? Quem? Você viu o operante? Não, tá lá. Meu Deus. Tá baixo a voz, viado? É, ué. Amorim, amorim, mula, amorim, mula, amorim, mula. Ai!